canal, como prometido. Solta, DJ, solta. Aí, não, mano, olha só, não deu pra mandar salve pra geral, entendeu? Anotei, pô, mais de 20 nomes, eu tinha falado 20 nomes. Ah, o celular dando tilt, porra, isso ficou puto. Ficou puto. Então, pô, mano, não fica bolado. Anotei, porra, maior porradão de nome aqui. Vou mandar um salve pros moleque. Quem não foi dito nessa será lembrado na próxima e é isso aí. Aê, pra começando tipo assim, novo rap noia, sabe que é o Júlio Stalin, o Mr. Bean já tá salvado, Buzz Beat, o moleque cria no Fruit Loop sem limite, vem comigo, esse é o hit, bolado, esse é o momento, vou te explicar qual é do procedimento, na SS, pra ter um palácio, mas eu mando salve pro canal do palácio, e o cara é o Sérgio, pode crer. O Sérgio e o BR Game TV, o moleque deixou lá nos comentários, Júlio no improviso, esse que é o horário, o Bonato Craft, sabe que o rap é rua, um salve pro Patrick e para o Quilua, cê tá ciente, não vou escrever na lousa, o rap é visual, um salve para o Caio Lousa, pô, um Caio Souza eu errei, mas pode crer, já me recuperei, o bagulho é sério e o Júlio não sente dor. Não posso esquecer, RD Vingador. Não posso esquecer, foi foda. Botei um T, não sei da onde, e essas paradas me incomoda. Acontece, mas a gente aparece. Eu vou te explicar por que o Júlio sempre cresce. Aí, o rap aqui é salvado. Júlio vai seguir nesse verso improvisado. Até porque o Júlio é sem gracinha. Eu sigo na linha. Um salve sem miséria, um salve pro Puminha. Um silenciador pra eu botar na cara e botar bala pra cantar. Mas eu tô de SK12 no momento. Deixa que eu vou aproveitar o momento pra fazer o melhor. Será que tem alguém aqui perto, mano? Eu vou mandar pro além, tudo bem. Não vou parar pela metade, vou te falar qual é da verdade. Os mano que se inscreveram e que estão inscritos, pode escutar o vídeo novo, tá bonito, aê. Eu quero uma arma boa, representando o mano toa. Mochila 2 pra compensar, se entrar vou te atravessar. De container em container eu vou pulando, sabe que o salve já tá acabando, mas ainda não acabou. Vou voltar aqui pra tu, vou tomar só um gole, meu mano de Red Bull. Oi, continuando aqui na rima. Um salve pro Vitor Gabriel e o Fernando Lima. E o canal do Natan, neguinho, vou te falar. Não esqueço do Lipão, que é de Piabetá. E o Dedé, que chegou de voadora. E o Júlio vai chegar com a rima opressora. E é isso aí, o Júlio vai na adrenalina. João Pedro do Pantanal e a Janaína. Um salve para as mina. Cê tá ciente, meu mano, que isso aqui é gasolina pra fazer rima de verdade. Rapaziada dos comentários, eu vou representar a cidade de Bangu, RJ, Duque de Caxias, representando essa parada aí, lembrando das chias. Aê, mano, um salve pra geral, demoro, Júlio vai relembrar no instrumental. É Bangu, o Nova Iguaçu, o bagulho é sério, é Zona Norte, Zona Oeste ou Zona Sul. Rapaziada de Campo Grande, o bagulho aqui é sério e o freestyle se expande. Eu vou lembrando de cada cidade, vou representando e mandar com qualidade. Vou de casa em casa jogando PUBG, é tudo improviso e eu vou mandar pra você. Continuando o bagulho, sabe que a parada é vinga. MT, Buber e o Coringa. E o Mano Nobru, da região dos lagos, representando o freestyle eu propago de forma diferente. Neguinho, eu sou guerreiro. Um salve João Paulo, um salve maconheiro. Rapaziada que pediu, Júlio represento todo lado do Rio. Oh! Mas isso daqui é sudeste, cê tá ciente, mano, sua cabra da peste. O cara já passou nessa casa, fica ligado. Se eu achar ele, mano, eu vou deixar bolado, exonerado. Vou queimar na Molotov. Ele tem cara de X9 e tá aqui em cima. Atenção. Se liga só nesse bagulho, mano, não sou vacilão. E aí? Aê, leque, eu acho que você aqui foi de ralo, pois você pra mim é predback e o Júlio no bagulho te boto para baixo. Aê, continuando, sabe que o bagulho é sério e o Júlio segue improvisando, imperando. Eu nem sou imperador, só que aquele cara ali sentiu dor. E pra continuar no sapatinho, um salve pro Renan Ribeiro e o Rickson Gondim. O nome era difícil, pronunciei, mas nada que era impossível. E aí, mano, o Renan Ribeiro falou que era impossível. E aí, mano, guerreiro, aí, nada é impossível nessa terra. Nós que tá maluco preparado pra essa guerra. Pode crer que eu não vou rir,
é o Vitor Laranja e o Mano Levi e o JJ e o Cláudio Leão. Os malucos tão salvados, vem com o Júlio, vacilão, muda o beat. Aí, rapaziada, na moral, hein? Quem não foi lembrado nessa, na próxima será lembrado. Pode crer, mano. Pô, é isso. É isso. Anotei mais de 20 que foi o que foi prometido. Mas não vou deixar a rapaziada e os amigos abatidos. Eu não vou perder o tempo. Eu vou seguir na rima, mano, seguindo de exemplo. O bagulho é foda, esse beat me inspira. Enquanto eu faço rap, minha cabeça já gira. Vamos ver o que tem. Bebida pra ficar boa, então tudo bem. Uma M4 novamente. Eu vou fazer o bang, fica diferente. Colete 3, eu acabei de estragar. 5-5-6 pra caralho, então é nós que tá. Vem que vem. Vou pegar uma M4 repetida. Vou seguir na batida. Ei, vamos entrar no tempo, vamos lá, vamos lá. Ei, tão, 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 tão. É isso aí. Vou terminar de lutear. Mano, o Júlio tá bolado, pode crer que é nós que tá, rapá. Ah, só na casa germinada. Demorou, meu truta, essa que é a pegada. Júlio vai tipo snipe americano. Se tentar os malucos, já pega um plano. Se plano A, plano B, é nós que tá maluco. E o Júlio nem é DVD. Faço rima, o cara escuta e rói a unha. Não posso esquecer, um salve pro Mano Cunha. Ah, e o braço já tá ligado. É o Mano Bracinho, moleque tá operado. Mas aí, é sem piada. Júlio no improviso, essa que é a pegada. Eu tô full 2, mas eu tô de M4. Se eu tivesse de 9-8, era casa do rato. Tipo na Mirage. Júlio se perder no competitivo, dá uma rage. Dá uma rage, dá um rage. Pode crer que eu sou lá dos States. Mas eu nem sou gringo. Queria eu ganhar no bingo. Finalizando para aqui, nós que tá rapaziada, Júlio no style free.